Na capa, detalhes que remetem a elementos da sergipanidade, a exemplo do cacique Serigi. No conteúdo, artigos sobre saúde pública e pesquisas dentro da área. A revista era um sonho antigo dos profissionais da saúde de Sergipe. É trazer para o papel a realidade, as evidências científicas que o SUS produz. Então, é uma produção fundamental para a gente que está nessa luta, seja da gestão, seja da assistência, em todas as vertentes. Basta folhear a revista para notar que ela é um espaço de atualização para os profissionais da saúde. As publicações são atuais e os temas são de interesse público. É o início, né, de tudo. Então, é o primeiro exemplar, tem diversas matérias. Uma das é como Sergipe lidou com a pandemia. O lançamento oficial da Revista Sergipana de Saúde aconteceu no Museu da Gente Sergipana. A diretora-geral da FUNESA entregou o exemplar da primeira edição para a secretária de Estado da Saúde, possibilitando tanto a disseminação desses conhecimentos como também um processo de qualificação de outros tantos trabalhadores e gestores que atuam nos diversos cenários, nos diversos territórios. Essa é a primeira revista sobre o tema lançada pela Secretaria de Estado da Saúde. Ela conta com publicações desenvolvidas através de pesquisas e artigos escritos por pesquisadores da Universidade Tiradentes e da Universidade Federal de Sergipe. A Secretaria de Saúde se aproximou da universidade durante a pandemia. As publicações da revista são um resultado dessa parceria. Nela são publicados artigos originais, artigos de revisão e descrição de experiências. Então esse é um veículo importantíssimo que sem dúvida nenhuma será utilizado pelos nossos pesquisadores. A Universidade Federal de Sergipe é reconhecida pelas suas pesquisas, tendo uma relevância muito grande na área da saúde. E aí nós teremos mais uma porta qualificada de transmitir essa informação. A saúde pública tem essa característica de dialogar com a população, de estar próximo, né? Então acho que isso também contribui para a construção do SUS como a gente quer, né? Um SUS de qualidade. Todo o conteúdo está disponível no site revistasergipanadesaude.org.